Esse é meu mundo, eu espero que você goste. Para quem não me conhece, eu sou a Vanessa e no vídeo de hoje eu tenho muita coisa para cortar. Vocês viram aí que eu imprimi e cortei já esses cartõezinhos. Esse daqui eu mando sempre nas minhas encomendas, né? Que eu peço. Nas comprinhas, né? E agora eu vou mandar também esse cartãozinho para que a pessoa possa dar para alguém. Então, a partir do mês de novembro, quem comprar comigo vai ganhar um cartãozinho desse, fora as outras coisas que tem de brinde que eu sempre dou. Então, eu tenho que cortar essa resma. 500 folhas. Eu tenho agenda e planner para fazer e eu preciso já deixar tudo cortado. Eu não sei se eu vou conseguir cortar tudo hoje porque eu não tô muito bem, né? Mas vamos cortar o que conseguir. E hoje eu já dei uma arrumada aqui no quarto, uma organizada, né? Arrumar do jeito que eu quero ainda não tá. Então, eu já guardei uma baguncinha que tava. E o que foi que eu fiz? Eu tirei uma prateleira dessa, prateleira com a gaveta dessa que ficava aqui, e empurrei as duas mesinhas para lá, para que eu pudesse ficar com as duas impressoras bem perto de mim, porque eu trabalho aqui. Por conta da minha cirurgia, eu não aguento ficar muito tempo sentada nem muito tempo em pé. Então, a maioria das coisas eu faço os meus trabalhos aqui no computador e aqui do meu lado já tá a impressora. Esse quadro daqui é o que eu tiro fotos, ele fica debaixo da cama, mas como eu tô esses dias com produtos novos e tirando várias fotos, eu deixei ele ali para não deixar debaixo da cama, no baú. Então, aqui tá a silhuete e a refiladora ficou aqui embaixo. Essas coisinhas daqui, durante a semana eu já vou guardando no lugares dela, mas por enquanto eu vou precisar. E as minhas plantinhas. E as minhas coisitas. Então, vamos lá cortar mais papel.
Bom, gente, eu cortei isso daqui. Só que eu vou ter que parar porque já é tarde e o barulho tá incomodando. E ainda tem isso tudo daqui. E esse daqui que deu errado, eu corto para fazer o tamanho A6. Então, amanhã a gente volta. Bom dia. Vamos continuar aqui a cortar. Eu já dei uma adiantada, ó. Já cortei mais algumas folhinhas enquanto o celular carregava. Mas ainda falta esse monte. Então, bora lá.
You've got yourself something funky. Só aqui deram 192 folhas de tamanho A6, 27 do A7, o 12x9, e esse monte aqui de A5 deram 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 950. Então agora vamos imprimir, guardar o que tem que guardar e imprimir.